Pelo amor de Deus. Olha só. Eu vou dar um mosquitão em cada um de vocês. Eu vou embora, viu? A próxima que você não participar, você vai participar, entendeu? Eu não, sai correndo. Mano, vai. Não é fechado ele aqui agora. Exatamente. Vamos pensar. Vai, atira então, desgraçado. Tamo. Ah! Pegou em você! Caralho, doutor Abraguesse, ignorante. O que que eu fiz? Meu Deus do céu! Ai, olha a minha perna estribuchando. Naquele morrinho aqui, ó. É, exatamente. Naquele morrinho lá em frente, doutora, tem uma oncinha, tá? Bem na, em cima do morro. Olha lá, que louca, olha que louca. Caraca! Certeira, mano. Olha lá, tá vindo. Nossa! Caraca, doutora! Minha heroína, graças a Deus. Vambora, Almeida, não tem ninguém aqui. Vamos, doutora. Caralho, olha isso. Nó, velho. Meu Deus do céu, quase me arregacei. E agora, pra colocar o helicóptero lá? Vamos lá. Ó, ajuda esse guerreiro a enxergar melhor, aumentar o nome em inglês lá. Qual guerreiro? Eu vou guardar ele aqui. Aê, consegui! Distância. Ai, meu Deus. Cara. Vem aqui. Ih, rapaz. Só o barulho. Pra cá, Loki. Olha lá. Correu. Correu nada, doutor, não é tonto? Aí, rapaz, agora pegou. Toma.
É o tubo! Não, o Loki pegou o doutor! O Loki pegou o doutor! Não, o doutor morreu. Morreu, mas passa bem. Foda, hein? É muito alta, né, velho? Lembra aquelas de buzina de latinha. Eita! Ixi, aí ficou bom, olha lá, aí a moto. Ficou, hein? Ficou bom. A viatura dos policiais tá saindo ele mesmo? Sai não. Em todo lugar, cara. Não. Agora mas acho que não tá saindo porque lá agora é a Raptor, né? É só a Raptor, esse tipo de coisa. Ah, entendi. Então a garagem deles agora tá nessa, nessa vaga aqui. Roberto, eu não vou não. Chama alguém pra ir. Vamos lá, Augusto. Augusto, tá te chamando aí. Gente, eu tô indo dormir, viu? Ok, descanso. Boa noite, doutora. Queria dizer que eu acho que eu tô querendo virar advogado, porque até hoje eu não aprendi nada de médico do trabalho. É, ela tá aqui do seu lado. Que é isso, doutora? Que carinho. Ao meio da manhã, sem falta, eu vou te passar essa merda. Doutora, sem estresse, eu só falei mesmo pra brincar. Tchau, gente. Depois eu vou voltar pro hospital, espero... Ah, tá aí, achei. Caralho, que agressiva, velho. Caralho, que agressiva, mano. Ah, foda-se. Ô, doutor, sabia que o Binho agora, ele vira pra gente e fala que... pra gente dar uma coçadinha nele aqui, assim, ó. Eita. Você sabia disso, doutor? Que isso, ele tá com oxiuro? Ah, você é oxiuros nervoso. Os caras estão se batendo, não deu isso aí, viu? Você puxa o tablet logo em seguida, é isso? É, você tipo, meio que... dá um clique meio que assim no óculos e daí você abre... Caralho, doutor, mas que clique na cara, velho. Tu mandou dar um clique, cara, aí... Sabia. Tu mandou dar um clique, pessoal, não consegue. Eu não ensino mais nada. Não consegue. Então, não, achei que você ia usar um. Se tu quiser, eu posso fazer. Não, mas não, ele, não, mas ele faz a entosa com a boca. Ah, não, que não, delícia. Opa, eu quero. Faz a entosa com a boca. Não, vamos pro jeito, né? Que delícia, sim, porra. Sim. Ai, que delícia. Ah, eu vou até sim. Comprar um, né? Não, não, tá que certo. Delícia, não, ficou com vergonha. Ficou. Faz ventosa com a boca, porra. Tá bom. Certo. Eu tô te esperando lá fora, tá? Claro. Tá. Ah, na área só. Olha, o Binho, mó estraga prazer querendo ir no Babula. O quê? Não, mas eu já tinha falado aqui. Não saiu na rádio, mas vamos lá nós dois. É, eu parei do teu ladinho do Alberto, né? Você não tava lá não, você saiu lá do xerifado. É um babaca mesmo, né, velho? Ué? Ah, tá explicado o que foi. Ô, Gilson, tá dormindo aí, Gilson? Aqui, aparentemente, um padrinho pegar um rango aí. Vocês matou ele. Oxi. Eu vi que ele tava estranho em cima do quadro 5. Caralho, isso é muito arisco, mano. Cara, a ré desse negócio é. Isso é muito arisco, velho. Eu nem quero mais andar nessa porra. O doutor fazendo cagada. Não, então eu paro antes de fazer, velho. É muito arisco essa merda. Tava constatando um negócio muito estranho que essa coisa de quadro 5 faz. Nossa, eu vi o doutor atropelando o Antônio. Você vai. Eu acho que tu montou nele, ele nem tá com o chip ativado pra ti. Não, mas não tava mesmo. Mas a ré dele é arisca. É, mas quando eu ativo, tu tem é o demônio que fica. Ah, tem chip isso aqui? Tem. Opa, deixa eu dar uma. Homem, já... pode ir, então, eu vou pegar assim, pra tu aqui. Você tem que desativar. O doutor parou o atendimento total e tá andando de quadriciclo, velho. Ah, o doutor é muito louco, viu? Por Deus. Pai e manhã que fez aí, caprichado. Quanto tempo que tu ficar nessa porra? Ah, meia hora pela queda, viu? Puta, mas já passou uns vintinhos, né? Não. Vintinhos segundinhos, é isso? É, conta só quando entra no hospital.
Ô, pessoal, eu vou demorar, eu tô parecendo uma múmia aqui no hospital. Ai, caralho. Olha, olha os e-mails, Almeida. O francês... Nossa, seu Décio! Caralho, seu Décio! Tá complicado, filho! Puta que pariu, seu Décio! Tá complicado, filho! Calma, eu tô indo. Vamos lá, Hilário, deixa eu fazer. Não, lotou aqui, deixa eu ajudar. Cuida bem do meu pai, viu? Doutor Alberto, quando o senhor achar que o gesso tá bom, me fala que aí a gente tira, tá? É, acho que eu vou lá. Vamos lá, francês. Eu falta pouco. Falta pouco? Tá bom. A hora que terminar, então, me avisa que eu já te libero. Tá bom. Vamos lá, mano. Deixa eu tirar isso aqui. Tá pesado. Esse jeito parece que tá cagado, doutor. Ai... Sabe, criança, quando caga nas calças e fica andando e chorando? Tipo isso, né? Mãe, eu não queria, mãe. Acabou de tirar a fralda. Mãe, não queria cagar na calça, mãe. Como aqui.